mostras representativas, não só do nosso exército no, nos dias atuais, mas também algumas viaturas de uma associação, que é a Defender Tools, que tem aqui algumas viaturas que, digamos, não, militares, e uma também muito icónica, que é a Berlia Termagal, porque é uma das viaturas que nós, aqui perto da Brigada Mecanizada, houve o acordo com o exército, e era aqui no Termagal que se fizeram essas viaturas. Esta era de transporte de água, mas existiam várias versões, desde transporte pessoal, desde tratores, viaturas recocáveis e afins. E era bom, na altura, termos a fábrica aqui ao pé. Logo a partir do logo na entrada, temos um checkpoint que materializa uma entrada numa zona mais segura, ou num quartel, no acordoamento, onde irão ser feitos todos os procedimentos de segurança, não só a nível de viaturas, mas também a nível de pessoas apeadas que viessem, seriam revistadas, e também as viaturas seriam revistadas. Na minha retaguarda está representado, digamos que, a parte do reabastecimento de viaturas, classe 3, da parte dos combustíveis, não só dos combustíveis e dos lubrificantes, ou seja, tudo o que é parte de abastecimento de viaturas, tudo o que é de abastecimento de gás, de carvão, de gasolina, estas viaturas à minha retaguarda são representam então a parte do reabastecimento. A nossa companhia tem como grande função, tal como o nome indica, o reabastecimento de toda a brigada e de viaturas extra-brigada que venham cá fazer um exercício ou outro tipo de missão. Aqui nesta zona temos um caminhão cisterna, que é o M49, que nós usamos para reabastecer as viaturas que andam aqui na brigada. Usamos acima de tudo gasóleo, as viaturas são acima de tudo gasóleo, mas temos a possibilidade de transformá-las e colocá-las a trabalhar a gasolina. Temos também aqui nesta zona demonstrada a responsabilidade ambiental que a brigada tem que ter, pois é uma brigada certificada pela norma 14001 e, como tal, tem o dever de preservar o meio ambiente. Na minha esquerda é onde temos a parte da mostra da parte das viaturas, digamos, museológicas. Temos também algumas viaturas motorizadas, viaturas que foram utilizadas também na Segunda Guerra Mundial, viaturas que foram utilizadas na parte das guerras ultramarinas e viaturas representativas de outro exército, nomeadamente aquelas que têm uma pintura, uma camuflagem castanha e não tão verde como é a nossa vegetação em Portugal, por isso não são viaturas do nosso exército. Para terminar, a parte da manutenção, ou seja, tudo o que é dado de manutenção numa área de apoio de serviços pelos nossos mecânicos. Em termos de viaturas, temos uma viatura já bastante antiga, do novo Land Shop, em que tem a parte, digamos que é uma oficina móvel, com todas as peças e todos os materiais que são necessários para fazer a devida manutenção às viaturas que estejam em exercício.